São centenas de processos para serem analisados. Em alguns casos, levam meses até serem resolvidos. Com o objetivo de tentar dar agilidade nos processos, o Poder Judiciário há vários anos realiza o mutirão da conciliação. No município, mais de 200 processos foram selecionados para participarem dessa ação. A primeira vara civil já concluiu o mutirão e os resultados foram positivos. Temos um volume grande até de processos, talvez uns 40 processos, mas nós tivemos algum tipo de dificuldade com relação à intimação das partes. Então, daquelas audiências que realmente as partes foram intimadas e que compareceram, nós tivemos um volume de 15 audiências realizadas e dessas 15 nós conseguimos acordo em 5. Segundo o juiz, a conciliação traz muitos benefícios para as partes envolvidas no processo. Entre eles, a rapidez da conclusão dessa ação. O processo que teria um segmento normal, além da demora, né, que o acordo então facilita, você tem redução de custos, né, evita depois sofrer um tipo de condenação. Né. Outra vara que também realiza um mutirão na comarca é especial cível. Aqui, cerca de 80 processos foram selecionados e mais de 22 audiências estão sendo realizadas por dia. 30% de êxito nas conciliações. É uma ferramenta a mais para congregar um número maior de processos nesse período em que eles acontecem, né? E a gente até esvaziar um pouco a pauta do futuro, né? Uma vantagem, garante o chefe de cartório, para quem consegue sair com um acordo feito. E esses processos, às vezes, começaram recentemente, há um mês atrás, há dois meses, e podem já ter um acordo homologado pelo juiz e, portanto, encerrado o litígio, né?